Dentro de uma maçã pode ter 8 sementes, mas dentro de uma semente existem milhares de maçãs. Sim. As pessoas valorizam mais o fruto, mas o segredo não está no fruto, está na semente. Porque o que devolve não é o fruto, o que devolve é a semente. Só que toda vez, quem nunca comeu uma maçã que mordeu a semente, ela não é amarga? Porque o amargo é só o cérebro te informando que você está comendo coisa que não deveria comer. A semente é uma reserva. Quando você come uma semente, você deixa de ser um semeador e passa a ser um devorador. Olha. Porque a semente não é redonda? É o símbolo da eternidade. Não tem início nem fim. Toda vez que você abre uma maçã, tem uma semente. Você abre uma laranja, tem uma semente. Você abre uma pera, tem uma semente. Por quê? É Deus te dando oportunidade para você plantar de novo. O problema é que quem não sabe cuidar de semente não está pronto para administrar florestas.